tá acordando. Isso é uma gotosa. Tá acordando. Coisa gostosa. Vem com mãe, hein? Vem, neném. Gostoso de mãe. Vamos tocar essa foda amizada pra depois tomar o leitinho, né, bebê? Agora vamos olhar brincar, bebê. Vamos olhar brincar, amor. Vamos olhar brincar, porque você já mamou. Agora você pode brincar. Você gosta de brincar de carrinho, né? Brum, brum, na cabeça. Brum, brum, brum. Você gosta de brincar de carrinho, né? Ó, ó, vai bater, vai bater, vai bater, ó. Ih, amor, você gosta de brincar com a mãe de carrinho, né? A mãe faz graça. Brum, brum. Ó, vai, ó. Ó, vai ter uma batida, vai ter uma batida. Quebrou. Quebrou o carro. Eita. Agora é batida de três, ó. Batida de três. Os três vai bater, vai. Nossa, os três bateu. Toma, brinca aí com seus carrinhos. Você gosta de brincar de carrinho, hein? Mas tu gosta. O que mais? O que mais? O que a mãe sabe fazer mais? Mas sabe bater o carro, ó. Brum, psh, pá, pá. Caiu. O que mais que a mãe sabe fazer? Vamos ver aqui. Oh, vai, vai capotar, vai capotar. Eita. Nossa. Olha, esse aqui, quebrou tudo o carro. Quero ver se eu vou fazer com esse aqui. Ó, subiu aqui, viu? Tá aqui, tá aqui, vai cair, vai cair. Agora vai, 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 vai cair em cima desses dois. Ó, ó. Quebrou tudo. Vai, agora esse aqui. Agora esse aqui. Eles gostam de coisa de casa, mas eles gostam de... Eu sempre que eu vejo criança brincando, é sempre assim, ó. Então, é sempre assim. Eu também brincava assim, não posso reclamar. Mas é sempre assim. Mas é legal, assim, fica assim, que graça tem, é legal bater, bater, pá, entendeu? Né, filho? Não é? Então, conta, agora vamos comer. Vamos, papá, meu amor. Ó, tem uma das suas comidas preferidas. Ó, vai ter primeiro, vai ter o suquinho pra você tomar depois da comida. Aí vai ter, ó, uma das suas comidas preferidas, que é purê e carne. Com arrozinho, que você também ama, né, bebê? Então, a mamãe vai cortar aqui a carne pra você. Ó, amor, vamos colocar a paninha pra secar nele. Ó, a paninha aqui.
aqui pra você papar. Ó, a mamãe já cortou. E vai misturar um pouco. Esse negócio que mistura tudo, né? Porque depois você gosta de comer só o purê. Né, amor? Olha que delícia aqui, ó. Presinho com arroz e carne. Ai, que delícia, bebê. Olha aqui que delícia. Que delícia. Olha que delícia. Ó, toma um pouquinho do suquinho. Toma. Você derramou um pouquinho, amor. Derrama não. O que você tá querendo? É caninha, né? É caninha, tá, ó. Você gosta de carinha, né? É verdade. Você gosta de... Ó, um pouquinho do purê puro pra você. Você também ama. Ó. Ponta, mãe, ó. Só falta isso aqui, ó. Só falta aí. Você não quer, não? Não quero, tá jogando pra fora, não quero. Mas também você já comeu bastante, né? Já tá bom. Então, eu vou tomar mais um pouquinho do suquinho. Pronto. Sabe o que a gente vai fazer agora? Vamos tomar banho. Vem. Ô, coisa boa, hein? Tomar banho de tanque. Tava calor, você gosta de um banho de tanque, né não? Né não, menina sapeca? Eu também gostava quando era pequena, também gostava. É mó bom tomar banho de tanque. Né, nesse calor, tomar banho de tanque. Né? Muito bom tomar banho de tanque. Né? Né, neném? Né, Titica? Tomar um banho gostoso. Banho bem gostoso que tu gosta. Calor, até eu queria entrar aí, mas não cá. Você gosta de um banho. Joga a bolinha. É tão bonitinho, né, gente? Au, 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 au. E... Tô. Ó, joga a bolinha. E... Vai, de novo. Joga a bolinha. De novo. Joga a bolinha. Ó, de novo. Acertou o Mickey. Ai, que bonitinho. Acertou o Mickey. Vai, de novo. Agora é tudo. Acertou. E agora, senão você vai ficar arrepiado. Então, vamos sair. Chega de brincar na água, né? Obrigado. Então, outro. Então, outro pra cima. Pronto. Agora vamos sair. Aí, vai tocar de roupa, amor. Vamos lá, deixa eu terminar de amarrar aqui.
Vamos trocar de roupa. Ai, agora o neném tá cheiroso. Que delícia. Ai, agora o neném tá cheiroso. Ah, como eu amo. Boa de banhar, nós temos que trocar tu. E tu brincando com o sapato e com o pente. Ô, gente. Daqui é pra colocar no pé, filho, não é pra brincar, não. Vamos tocar você, porque... porque senão você vai resfriar. Tem que esquentar você. Eu sei que já tá calor, mas tem que colocar uma roupa, te secar, né? Depois se mimir, né? Ele vai colocar essa... eu vou colocar nele esse macacão que eu lembro que ele ganhou no aniversário de 2 aninhos dele. Ele vai chupar essa pepeta aqui. Eu vou limpar o ouvidinho dele. Vou fazer esse papato. Esse lenço, faz ideia, mano. Esse talco. Esse perfume. Essa fralda. E vou pentear o cabelinho dele. Né, gostoso? Né, esse neném é gostoso. Cebolinha, eu tenho um pouquinho o cabelo que nem o Cebolinha, né? Sou um gato, fala. Sou um gato gostoso. Sou um gatinho gostoso. Gatinho gostoso, sou um gatinho gostoso. Sou um gatinho gostoso. Gatinho gostoso. Sou um gatinho gostoso. Ele fala, eu sou um gatinho muito gostoso de mãe. Né? Você já tá morrendo de sono. Só falta o perfume. Daí você vai mamar pra dormir. Meu Deus, que neném mais gostoso, né, gente? Neném mais gostoso da vida de mãe. Pontinho, gente, eu tô um gato. Agora eu vou mamar. Ai, neném, você brincou bastante com a mãe hoje, né? Fala, eu não tô nada de trabalho. Eu não dou trabalho, gente. Eu não dou trabalho. Opa! Eu não dou trabalho. Eu só gosto de brincar. Trabalho eu não dou. Né? Fala. Ai, como eu amo. Gente, ele mimiu, gente. Que delícia de neném. Cadê a pepeta? Você gosta de dormir de pepeta, né? Pepeta. Oh, meu Deus, que neném mais gostoso. Vamos subir mais um pouquinho aqui. Gente, só que neném mais gostoso, mimiu. Gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar seu like. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui embaixo. Beijos e até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar sugestões de vídeo, tá? E até o próximo vídeo. Tchau!